Lançamento do Soul Summit 2024, eu gostaria de uma avaliação tua, uma impressão da importância, o terceiro consecutivo em Porto Alegre, o que o público e os participantes podem esperar? É um dia muito importante para nós da família Soul Summit, né? Sem dúvida nenhuma, chegar nessa terceira edição, nós viemos, tu que acompanhou todo esse processo, né? Nós viemos de uma primeira edição que foi um grande desafio, feita num curto espaço de tempo e já teve todo o sucesso que foi. Fizemos uma segunda edição com um pouco mais de conhecimento, de informação e que nos ajudou a consolidar. O nosso grande objetivo agora é fazer um evento melhor. Né? Ele vai ser maior, naturalmente maior, porque uma coisa está relacionada com a outra. Então, um evento que vai ter mais conforto, que vai ter mais circulação, que vai ter mais espaço. Mas, necessariamente, nós estamos trabalhando para entregar um evento de mais qualidade, de excelência. É por isso que a gente está trabalhando e é isso que a gente vai apresentar um pouco hoje aqui. Alguma novidade que tu possa antecipar antes de começar o evento? Alguma coisa que tu possa citar? Eu acho que a grande novidade é a utilização de mais um armazém. Acho que isso é um ponto super importante, né? Um desafio que a gente tem de reformar um espaço, de colocar um espaço em condições de fazer o evento. E é isso que vai nos permitir ampliar a área do evento, né? Então isso acho que é, talvez entre todas as novidades, é aquela que é o ponto de partida para tudo que a gente está pensando e desenhando e imaginando construir. Tiago, só para aqui, podemos ter uma estimativa de tudo isso que tu falou em relação ao público? Já tem uma estimativa de pessoas que pode atingir? Não, nós temos a certeza de que nós vamos fazer um evento maior que 23. Né? Isso é para isso que a gente está trabalhando. Eu vou trazer aqui em seguida os números. Né? Então a gente está realmente trabalhando nesse sentido. O evento vai ser maior e naturalmente vai receber um público maior, porque uma coisa está diretamente relacionada com a outra. Teremos mais espaço, teremos condições de receber mais pessoas, mas o que nós queremos é oferecer conforto, é qualidade, é uma experiência de excelência e é por isso que a gente está trabalhando. Para finalizar, estamos esperando um verão escaldante. Está preparado para um verão com temperaturas elevadas, já que tem esse número elevado de pessoas que vocês vão receber? Sim, estamos preparados, a gente está trabalhando nesse sentido. Temos consciência da interferência que o clima tem em todos os eventos, não só no Soul Summit, e o nosso trabalho é realmente para oferecer uma experiência do máximo conforto possível no ambiente que a gente opera. A gente sabe que nós temos um cais e não um teatro, e com todas as dificuldades que isso impõe, mas a gente está trabalhando com muito carinho para oferecer a melhor experiência possível e essa questão do clima está contemplada no nosso plano, sim. Bom evento. Obrigado. Por que tantas edições aqui em Porto Alegre? Bom, muito importante o que nós conversamos hoje aqui, né? É um evento feito por toda a sociedade. O que nos faz diferente é isso. Então, são uma construção de décadas, né? Faz 30 anos que o ecossistema de inovação de Porto Alegre ele vem sendo trabalhado com as universidades, a sociedade civil e os governos começaram pouco a pouco a ter uma situação cada vez mais forte. Mais recentemente, o governo do estado teve uma ação muito forte, a prefeitura se engajou muito fortemente também. E foi no momento em que o ecossistema de inovação nosso está vivendo um momento muito único, com vários parques tecnológicos crescendo, com o Instituto Caldeira. Então, Porto Alegre e o Rio Grande do Sul vivem um momento muito especial. Então, essa conjugação, essa que a gente chama de cereja do bolo e em espanhol
o governador perguntou para a Maria, né, que é a guinda del pastel, que eles falam em espanhol, a expressão, né? Então a gente está vivendo aquele alinhamento de estrelas, aquele momento único, né, de que tá todo mundo trabalhando realmente assim. Todo mundo se sente um pouco dono, porque efetivamente todo mundo é um pouco dono do evento, todo mundo colabora. Então é um evento feito pelo ecossistema para o ecossistema, e é isso que engaja. Então a gente pegou todo um playbook, toda uma forma de construção que foi muito bem executada em Madrid, adaptamos um pouco a realidade brasileira aqui em conjunto com o pessoal da Espanha, e a gente tem aí os próprios números da edição desse ano. Nós já somos o maior evento de inovação da América Latina sobre qualquer número, e queremos fazer um evento ainda melhor, ainda maior, e isso que também é a coisa, porque realmente está sendo feito com o coração mesmo, com o engajamento das pessoas mesmo. E na prática, como é que se faz um evento maior e melhor? O que vai mudar em relação à edição deste ano? O que nós estamos mudando para a edição de 2024 é, nós estamos ampliando as áreas cobertas para poder, é muita gente querendo participar de muita palestra muito boa, muitos painéis interessantes, então a gente está ampliando as áreas cobertas de palestras, estamos ampliando as áreas de marketplace, da área de feira, de encontro dos estandes. A gente não gosta muito de ter no feira, porque na verdade a gente não é uma feira, é um marketplace, é um local de conexão. Estamos ampliando as áreas de espera, também externa, de circulação. Então, para estar muito bem preparado, vai chover? Não está preparado. Vai fazer um calor muito forte? Não está preparado. Então, quer dizer, para que as pessoas possam ter um conforto, ao mesmo tempo aproveitar aquela coisa mágica que é o pôr do sol de Porto Alegre, Guaíba. Então, e vamos ampliar os barcos também. Então, quer dizer, vai ser um evento que a gente quer que seja desse padrão para de agora em diante. Quer dizer, um evento de altíssima qualidade, reunindo pessoas do mundo inteiro. A gente teve na edição desse ano mais de 22 mil pessoas em 50 países, presencial. Nós estamos querendo que na competição de startups, que acontece prévio, venha aqui, que a gente tenha, na edição desse ano a gente teve 86 países representados na competição. Sim. Do ano que vem a gente quer 100 países representados, quer dizer, o mundo inteiro vai tá pulsando inovação aqui em Porto Alegre, fazendo Porto Alegre se tornar uma das capitais de inovação por 3 dias no mundo. A realização do South Summit na sua terceira edição nos motiva muito, né? Porque está perfeitamente conectado a uma estratégia de posicionar o Rio Grande do Sul nacionalmente e até internacionalmente como um estado de inovação vocacionado para as novas tecnologias, e isso não é uma aspiração artificial do governo tentando impor algo, é simplesmente sobre conseguirmos dar destaque ao que já é uma característica do estado a partir dos seus parques tecnológicos, universidades, da iniciativa privada, do talento que a gente tem aqui no Rio Grande do Sul. As duas primeiras edições já foram muito exitosas nesse sentido, mas é claro que é também um aprendizado contínuo para o próprio governo e para a própria sociedade gaúcha, para os realizadores, parceiros desse evento, em função do que surge de demandas, da própria estrutura do evento e das novas demandas também em termos de temas, palestras, personalidades a serem trazidas, eixos de discussão, de debates que vão surgindo, né, na efervescência do próprio evento. Então a gente tem aqui o anúncio da estrutura, principalmente, quer dizer, vamos garantir mais conforto, maior espaço, melhor capacidade de atendimento ao público presente. Isso vai ser muito importante, porque o êxito do evento também está em fazer com que as pessoas saiam falando bem, né, de uma boa experiência do evento, e estamos nos encarregando, o governo, junto com os parceiros realizadores, de garantir um portfólio de personalidades, de nomes, de temas a serem trazidos como palestrantes, e principalmente, que é uma característica do South Summit, os espaços de encontro, né? Proporcionar os melhores espaços de encontro entre startups e financiadores, fundos de investimento, da academia, da iniciativa privada, porque o South Summit se propõe a ser mais do que simplesmente um seminário, um congresso, um conjunto de palestras. Se propõe a ser uma plataforma de inovação onde negócios são firmados e se alavanca, portanto, o desenvolvimento econômico deste estado a partir da inovação, a partir dessas conexões que ali são feitas. E a gente está muito seguro de que vai ser mais uma edição de bastante êxito para o estado. Doutora, como é que está estimando a geração de negócios?
A gente tem observado bastante sucesso nisso, ainda não tenho números assim para dizer sobre expectativas, mas eu tenho os relatos que a gente recebe, eu tenho conversado, conhecido por todos, né? Pessoas fora do estado, com fundos de investimento, enfim, e percebo como é crescente essa visão sobre o South Summit como oportunidade de negócio. Não tenho números para precisar em expectativas, mas tenho certeza de que estamos consolidando o South Summit, especialmente diante de outros eventos de inovação que surgem ou que são trazidos para o Brasil, como um espaço especialmente dedicado a fechar negócios, parcerias e desenvolvimento de novas tecnologias. Feito Sebastião Melo hoje aqui, junto com o presidente da Assembleia Legislativa e também junto com o Calil aqui. Uma mensagem para o South Summit Brasil 2024, que mostra que Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, está no ecossistema da transformação digital, não é isso, meu prefeito? Pois olha, Sérgio, nós vamos para a terceira edição. E tem melhorado da primeira para a segunda e não tenho dúvida de que a terceira será melhor. Né? Acho que o saldo é muito positivo, por quê? Porque esse evento ele consolida o Rio Grande do Sul e dentro do Rio Grande do Sul, a capital de todos os gaúchos, um ecossistema inovador para a América Latina. Acho que nós estamos muito bem localizados, né? Estamos perto da Argentina, perto do Uruguai, perto do Paraguai. Então a localização de Porto Alegre é muito importante. E esse ecossistema que envolve universidades, que envolve empresários, né? E que envolve o poder público, né? Eu acho que é o casamento perfeito. Tem a vontade política, tu tem talentos, tu tem acúmulos nas universidades e dezenas de iniciativas, especialmente aí no, na área das startups, né? Prefeito, o ponto alto é esse engajamento de todos os setores, né? E nós estamos falando de economia. E quando nós estamos falando de economia, nós estamos falando de inclusão social, porque como é que você inclui uma pessoa? É dando oportunidade a ela, você não inclui pessoas dando discurso, né? Então, quando você inova, você tem uma cadeia produtiva forte que envolve a economia criativa, que envolve a inovação. E a inovação, ela só tem sentido quando ela faz transformação social e ela atinge a vida das pessoas para melhor. Então, é um lançamento que aconteceu em São Paulo, eu fiz questão de estar lá, porque não é um evento mais gaúcho, é um evento brasileiro, um evento da América Latina. E não tenho dúvida nenhuma que será um belo evento. Esse que nós estamos programado para o ano que vem. Obrigado, prefeito. Tamo junto, tá? Jorge Johan Petter hoje aqui, doutor Jorge Johan Petter hoje aqui. Uma mensagem para o lançamento South Summit 2024. Provavelmente vai coroar e mostrar que Porto Alegre e o estado do Rio Grande do Sul está engajado no ecossistema da transformação digital. Não é isso aí, doutor Jorge? Realmente eu acho que conseguimos, através desse evento, redimensionar a nossa cidade, o nosso estado, né? É um projeto inteligente com repercussão internacional e que dessa forma também conseguimos mostrar a evolução tecnológica que no fundo é esse patamar tecnológico foi construído dentro de todo o ambiente e com esse evento consegue se dar uma dimensão mundial. E traz o DNA do PGQP aqui, né? Perfeito, indiscutivelmente que faz parte desse processo todo. Obrigado, doutor Jorge. Eu que agradeço. Arcione Piva, presidente do Sindiloja, hoje aqui no lançamento do Summit 2024, um evento que ficou um cartão de visita para Porto Alegre, né? Com certeza, o South Summit veio para ficar e com grande sucesso. E esse lançamento aqui é a prova de que teremos mais uma edição memorável em 2024. Cumprimentar toda a equipe aqui do South Summit do Rio Grande do Sul pelos excelentes eventos que vem realizando e tenho certeza que 2024 será também um grande evento. Presidente, podemos dizer que Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, as empresas já estão engajadas no ecossistema da transformação digital, né? Ah, com certeza, o Porto Alegre e o Rio Grande do Sul em si estão muito avançados nesse sentido, né, da inovação e isso é... O South Summit é mais uma prova dessa evolução que o Rio Grande do Sul e Porto Alegre, especialmente, vem trazendo para a sociedade nos últimos anos. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Bom evento aí. Calil Sebe, diretor do Badesul, hoje aqui no lançamento do South Summit Brasil 2024. O que temos a aguardar
desse lançamento, que sempre provavelmente vai ser o próximo ano bem melhor do que os dois anos anteriores, não é isso? Eu acredito que todo projeto de inovação é importante nós estar com os pés aqui no Rio Grande do Sul, mas com os olhos voltados ao mundo. E o estado do Rio Grande do Sul já demonstrou isso. É um estado que inova, é um estado que transforma. E se tu quer desenvolvimento, tu tem que ter inovação. E felizmente que SAL Summit 2024 vai ser um sucesso como nos anos anteriores. Eu acredito muito que estamos no caminho certo. O governo do estado, juntamente com todas as áreas e todos os que acreditam em inovação. Obrigado, diretor. Parabéns a todos. Pedro Afonsin, presidente da Caixa dos Advogados, hoje aqui no lançamento do SAL Summit Brasil 2024, mostrando que Porto Alegre e o Rio Grande do Sul estão no ecossistema da transformação digital, não é isso? Sem dúvida alguma, o SAL Summit já é um patrimônio do estado do Rio Grande do Sul e a advocacia gaúcha, junto da Ordem, da Caixa de Assistência, tem a obrigação de estar junto com esse movimento, porque é uma das nossas pautas são a digitalização dos nossos processos internos, as nossas entregas feitas pela advocacia, convergindo com o desenvolvimento do estado do Rio Grande do Sul. Vocês também tiveram um evento que foi o avant-premier da SAL Summit Brasil, né? Isso. Que foi a cidade da advocacia. Exatamente, né? Bem lembrado, Sérgio. A cidade da advocacia, um evento que talvez seja um dos maiores do Brasil no mundo do direito, traz essa ponta de inovação trazida pelo SAL Summit à nossa capital. Obrigado, presidente. Obrigado. Vice-governador Gabriel Souza, chegando aqui no lançamento do SAL Summit Brasil 2024. Vice-governador, uma mensagem para o SAL Summit Brasil 2024 que mostra que Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, está plenamente no ecossistema da transformação digital, não é isso? Com certeza, é o maior evento de inovação da América Latina. Muito feliz de estar aqui hoje no lançamento aqui do Rio Grande do Sul. Já fizemos em São Paulo esse lançamento. Mega evento aí, que muito orgulho dos gaúchos. E mostra que o Rio Grande do Sul está atento às transformações desse momento que vive a sociedade, né? Com certeza, o estado mais inovador do país. Temos tudo aí para aumentar ainda mais o nosso ecossistema de inovação através de eventos como esse. José Renato, presidente do SAL Summit Brasil, hoje aqui, um momento importante, lançamento do SAL Summit Brasil 2024, mostrando que Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, está no ecossistema da transformação digital, né? É muito importante, a gente vê o engajamento aqui de todas as autoridades, né? Então a gente vê aqui muito bem representados todas as autoridades políticas, né? Do Assembleia, Governo do Estado, Prefeitura, deputados, né? Várias entidades da sociedade civil, né? Grandes empresários, como o próprio Dr. Jorge, tanto, então, quer dizer, engajamento total, academia também, Pacto Alegre. Isso é a grande diferença do Sul. O SAL Summit é um evento feito pelo ecossistema, para o ecossistema, com realmente o apoio de todo mundo. A presença aqui do Dr. Jorge chancela o evento hoje, né? Não existe melhor representação empresarial do nosso estado, do nosso Brasil, que o Dr. Jorge tem uma chance enorme para ele. Que trabalho o Zé Renato tem feito com o engajamento da sociedade, com todo... É um trabalho absolutamente ímpar, né? Tem uma capacidade de mobilização que esse evento aqui está mostrando, mas os resultados dos nossos congressos têm mostrado isso. E eu diria que realmente nós temos o Rio Grande do Sul antes do Summit e o Rio Grande do Sul pós-Summit, tá certo? Porque essa conjugação do setor público-privado e tecnológico com a universidade, esse esforço com o tripé, é que nos possibilitou construir essa grandiosidade que é o nosso Summit. E para construir coisas grandes precisa o apoio dos três setores. E graças a essa capacidade, essa coordenação extraordinária, nós estamos conseguindo isso. Lógico que as novas tecnologias são um elemento também que modificaram o cenário e o tempo de fazer as coisas. Vamos dizer, uma revolução hoje tecnológica
com as novas técnicas, você consegue fazer uma coisa eventualmente em alguns anos, que historicamente, pelas burocracias históricas, levaria talvez 20 anos. Então, essa inteligência de conjugação é que está sendo construída e o fruto está aí. E o que chama a atenção é o engajamento da sociedade de todos os setores, não é isso? Sim, mas é a percepção do caminho da inteligência. E tá, eu, pessoalmente, que convivo com esse processo de evolução do nosso estado há dezenas de anos, eu digo o seguinte: nós estamos vivendo um novo momento no Rio Grande do Sul. E que o Summit é um elemento absolutamente de indicação disso. Mas, no fundo, nós conseguimos a união das universidades para o campo da tecnologia. Consequentemente, isso também possibilitou a união dos três setores, a academia, os políticos e o empresariado. Jorge, presidente, com tudo que o Dr. Jorge falou hoje aqui, e esse ambiente aqui, presságio de algo estrondoso, fantástico pela frente. Cada ano a gente trabalha para que o evento seja melhor, maior, né? E como eu costumo dizer, não é um evento, é um movimento. Então, acho que o South Summit acaba atuando como um catalisador de tantas coisas que já vem sendo construídas há 20 anos. A gente pode buscar lá o trabalho feito pelo professor Jorge Aldi, e assim a gente vai vendo o Pacto Alegre, a Aliança pela Inovação, todo o investimento, processo de qualidade, PGQP. Então, as coisas vêm acontecendo e a gente poder ter o South Summit ajudando nesse processo tem sido muito bom. Mas não é uma... ele só está assim porque não foi um movimento isolado. É uma coisa que vem a partir de muita coisa que está sendo plantada aí, ó. Há muito tempo, hein, doutor Jorge? Mas realmente, eu permito fazer uma frase de... Nós estamos vivendo um novo Rio Grande. Vereador Moisés Barbosa aqui hoje, aqui prestigiando o lançamento do South Summit Brasil 2024. Uma mensagem aí para esse evento que tem orgulhado os porto-alegrenses e os gaúchos. Sempre que o governo do estado e a prefeitura de Porto Alegre estiverem juntos por um evento tão grandioso quanto o South Summit, a Câmara de Vereadores se faz presente, o presidente Hamilton está lá tocando a sessão, então como vice-presidente coube a mim essa grata satisfação de estar aqui representando o Legislativo da capital, que ganha muito a cada vez que Prefeitura e Governo do Estado se unem pela inovação, pelo fomento de novas ideias, então Porto Alegre ganha muito e Porto Alegre, desde que começou a South Summit, naquele espaço tão importante que é o CAIS, faz com que Porto Alegre se propague aí mundo afora. Obrigado, Moisés. Obrigado, vereador. Grande abraço. Uma mensagem para o South Summit 2024, hoje aqui o lançamento. E estamos demonstrando que Porto Alegre, estado do Rio Grande do Sul, está no ecossistema da transformação digital, não é isso? É isso aí. Eu acho que o Rio Grande do Sul, sediando mais uma edição do South Summit, se consolida como o estado mais inovador do país. Aliás, nós já somos, pelo CLP, o estado em primeiro lugar em inovação. E o South Summit é um evento marcante e que representa aquilo que está acontecendo no nosso estado. A preocupação com a inovação, um olhar diferente para a tecnologia, porque o mundo que nós vivemos hoje exige isso. Por isso que o ano que vem nós vamos preparar a maior e melhor edição do South Summit Brasil em solo gaúcho. Presidente, mas tudo passa pela educação, né? Com certeza. Se você quer desenvolvimento econômico e social de uma sociedade que perdure ao longo do tempo, necessariamente tu tens que formar capital humano. E isso passa pela educação. Agora, essa semana ou na próxima tem um evento da educação da Assembleia? Na quarta-feira, dia 18, nós vamos entregar o Marco Legal da Educação Gaúcha. Vai ser no Dante Barone, a partir das 9 da manhã, onde teremos dois importantes painéis da educação, a presença do governador e faremos o anúncio de tudo aquilo que a gente colheu dessas escutas regionais. É uma contribuição que a Assembleia dá para a melhoria da qualidade do ensino no nosso estado. Obrigado, presidente. Tamo junto.